E aí pessoal, como é que vocês estão? Espero que bem. Gustavo Simas falando aqui. E nesse vídeo eu vou falar sobre o Spotify, o histórico e características, tanto para usuários quanto para artistas, né? Caso você já tenha lançado suas músicas aí no Spotify ou queira, né? Esteja pensando em lançar aí para essa plataforma digital de streaming. Então vamos lá, o primeiro é, falando sobre o histórico né, do Spotify. Ele foi lançado, né, o serviço, né, o, a, o software, né, o, o programa, a plataforma, foi lançado dia 7 de outubro de 2008 e ela foi desenvolvida pela startup chamada Spotify AB em Estocolmo, na Suécia, aí pelo, esses dois carinhas, né, o Daniel Eck e o Martin Lorentzson. No caso, a empresa, né, a empresa desenvolvedora, ela foi fundada em 2006, mas o produto o produto da empresa, que é o Spotify, que é o, esse programa, esse software, aplicativo, foi em 2008. E no caso do Spotify for Artists, que é essa plataforma que os artistas têm gerenciamento da sua conta. Seu perfil, do seu, a sua página de artista lá na, no Spotify foi lançado em 2013. Então, seguindo aqui no caso, a, além do histórico, né, falando sobre o serviço, ele é classificado como sendo um serviço freemium, ou seja, ele é meio freemium, esse nome, né, essa nomenclatura, esse conceito é free e premium. Né? Então, a gente tem uma parte grátis e uma parte paga. No caso da parte grátis, como vocês já devem utilizar e conhecem, né, tem propagandas, não, tem, tem pulos, na verdade, pulos limitados, né, agora em 2021. A gente tem essa limitação de 6 pulos por hora. Daí você assiste uma propaganda e depois de, dessa hora você pode pular mais. E não tem downloads de músicas. E na parte paga, se você não tem propaganda, você tem pulos ilimitados e pode fazer downloads das músicas. Tem esses benefícios aí a mais, além do plano grátis. Né? E os planos, eles existem com o dinheiro com o valor atual aqui que eu estou fazendo né em 2021 1990 o é individual família tem o duo e tem o universitário também aí 990 por mês trazendo alguns dados aqui sobre essa plataforma a gente tem mais de 70 milhões de músicas e 178 países a expectativa aí é no final de 2021 que já esteja é, presente mais nesses 178 países esses dados que eu estou trazendo é de maio de 2021 e a gente tem 356 milhões de usuários ativos, sendo desses né, 158 milhões de assinantes. Então um pouco abaixo da metade, né, de usuários que são ativos e assinantes ali. É, tem 17 escritórios ao redor do mundo. A receita deles em 2020, segundo os dados aqui que a gente tem, são 7,8 bilhões de euros, o que dá 51 bilhões de reais. O valor de mercado tem aí mais de 40 bilhões. Na verdade, o valor de mercado dessas empresas grandes acaba variando bastante, né? de semana a semana, dia a dia, mas em média aí já tem, né, mais de 40 bilhões de, de dólares o valor de mercado do Spotify. Já para os artistas, a gente tem essas características aqui, que quando você vai lançar, caso você queira lançar, tem outros vídeos aí no canal que mostram, né, que caso você queira lançar, pode utilizar o OneRPM, CD Baby, DistroKid, Trator, entre outras plataformas de distribuição e leva em torno de 5 dias úteis para o lançamento. Então, é, depois que você envia, a distribuidora aceita a sua música, demora aí 5 dias para o lançamento é, para estar tá lá no Spotify. Né? Tem 7 milhões de artistas cadastrados atualmente. E para os artistas, eles pagam aí, em média, 70%, é o que eles dizem, né? que 70% do que eles recebem de receita, né? de propagandas, de, de patrocínios, enfim, é, 70% é dado para os artistas. Em média, dá aí 0,0032% dólares por stream, é, e no caso você tem inclusive um outro vídeo no canal que eu vou deixar nas recomendações, que é uma calculadora de quanto que você recebe, é, você bota lá mil streams ou dez mil, ou quantos streams você quer, e você consegue fazer esse cálculo de quanto que você vai receber em média, porque tem vários fatores que acabam variando e levando essas essas mudanças do quanto que você vai ter de receita né. Seguindo aqui por último, a gente tem algumas tendências, uh, mostrar, mostrando aqui pra vocês nesse, uh, atualmente, né? O Spotify tá tentando nos trazer, seria o áudio Hi-Fi primeiro, uh, High Fidelity, que é uma qualidade de áudio que tenta trazer na né, qualidade do Master, ou seja, a qualidade de, de como, ela, como foi produzida lá pelo produtor fonográfico, pelo engenheiro de áudio, mixer e master, né? Uh, que é a melhor qualidade, dentre as melhores qualidades possíveis aí pro áudio, né? Uh, produções próprias, o Spotify também faz produções próprias Seja uh, em termos de podcast, de audiobooks, de audioséries Também estão trazendo mais, tentando trazer esse tipo de conteúdo Que é, que é em áudio, mas é além de música né? Tem maior compatibilidade com dispositivos né? Tem o um Alexa, tem o um Google Home, e vários outros dispositivos uh, de, de casa, né? domésticos Inclusive outros dispositivos que a gente normalmente né, no, nos dias no cotidiano a gente acaba não pensando mas por exemplo aparelhos auditivos né? pessoas que têm é, deficiência auditiva e utilizam aparelhos auditivos tem forma de conectar direto né? do seu aplicativo ali do Spotify direto vai para o seu aparelho auditivo então esse é um benefício é, para tornar mais acessível também esse produto esse serviço né? e melhor, melhores algoritmos de recomendação para ter bandas né? e artistas mais melhores recomendados para os usuários para os artistas, a gente tem esses benefícios que é a Spotify Canvas, que eu mostro para vocês num outro vídeo o que é. Ele é uma forma de você botar um videozinho quando você vai compartilhar nos stories do Instagram, por exemplo, que aparece um vídeo atrás no story e com isso você consegue né, botar um, um gif, né, alguma coisa assim que represente a sua música, represente, enfim, o que você quer é, deixar ali para ficar de uma forma mais interativa, mais dinâmica, mais bonitinha também quando você vai fazer o compartilhamento da música né, em stories. É, e mais estatísticas para artistas, né, em termos de quanto que você recebe, qual a localização geográfica, né, informações demográficas, é, o a faixa etária das pessoas que estão ouvindo vocês, isso é muito importante para os artistas segmentarem, terem mais ideia, conhecimento e gerarem insights né, sobre uh, seu público alvo e sobre seus fãs, seus ouvintes, para depois fazer propaganda, é, estratégias de marketing, enfim, qualquer outro tipo de tática, estratégia que queira. Enfim, eu espero que vocês tenham gostado. No caso, caso que ele tenha um contato, tenha dúvida ou alguma experiência né? quanto ao Spotify, que é a maior plataforma aí de streaming que existe atualmente, né a maior compatibilidade de, entre todos os dispositivos né? aplicativo, tem a plataforma no Insight. Enfim, deixem aí nos comentários também para compartilhar se vocês gostam ou não do Spotify, porque existem várias outras plataformas que eu vou tentar trazer aqui também, né? além do Spotify, que é a Apple Music, Tidal, Deezer e outras que são mais independentes, como o SoundCloud e o Bandcamp, que você pode botar suas músicas e seus podcasts, seus audiolivros, audioséries que você desejar, qualquer produto em áudio. Uh, mas fica aqui também em contato caso queira seguir no Instagram, arroba tudo em cimas e por e-mail gustavo arroba gmail.com. E até a próxima, valeu.